Pergunta de todo mundo, mano. Marcos, por que tu não mostra sua mãe? Sua mãe, aquela delícia, cadê a delícia da minha sogra? Mostra logo sua mãe nesse vídeo aí, fi. Vocês tinham pedido tanto pra mostrar a minha mãe. Tá aqui eu, ó. Tá aqui o Marcos vestido de mim. Eu tô mentindo alguma vez das situações que eu imito a senhora nos vídeos? A senhora não era daquele jeito quando nós era pivete, tudo atentado? Era. Nem vai nada dessa casa. Vai embora dessa casa, vou deixar vocês aí, seus preguiçosos, não querem estudar. Agora eu vou fazer duas perguntas que vocês mandaram pra ela responder. Até eu tô curioso agora pra saber a resposta, mano. O Marcos foi um acidente? Foi. Então eu fui um acidente e os meus irmãos foram planejados? Não, nenhum. Foi tudo acidente. Por que a senhora não parou no primeiro dia que foi um acidente? Falou, não, um acidente, vou parar aqui e acabou. Ah, mas quando dia já vinha outro. É certo levar a mulher pro puteiro? Levar a mulher pro puteiro. Ué, a mulher do cara lá pro puteiro, pra participar do casal, não tem que ir junto? Você falta de vergonha. Falta de vergonha é o cara ir sozinho, a mulher ir sozinha. Se levar junto, né? Vamos matar os dois sabendo, vai ser traição. Você já tem sua mulher, seu marido? Então leva pro motel, que é romântico. E se pegar a puta e levar pro hotel? Também não pode. Aí o hotel não vai ser mais puteiro, vai ser um hotel com a puta no hotel. Se ele tem a mulher dele, tem que respeitar a mulher dele, tem que ficar com a mulher dele. Não é com puta, não, ué. E se ele casar com a puta, ele vai levar a mulher dele pro trabalho, então. Nossa. Leve sua mulher todo dia pro puteiro. Leve não. Leve sim. Tô falando pra levar, que é pra levar. Eu tô dizendo que não é pra levar. A senhora já pegou algum dos filhos da senhora batendo punheta? Não. Não, a senhora tava na verdade? Tô. Ainda bem, velho. A senhora já tentou? Enfim, galera, isso foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, mano. Se gostou, bora clicar no botão do like aqui embaixo pra dar aquela moral. Mano, se esse vídeo bater 300 mil likes em uma semana, fi, posto logo um vlogão, fi, na hora, fi, porque já tá até preparado, já tá até gravado, fi, demorou? 300 mil likes nesse vídeo. Me segue nas redes sociais, que são todas essas aqui, ó, Twitter, Instagram, Snapchat, Facebook, me segue em todas, mano. Então deixa seu comentário aí embaixo, tu é novo no canal, clica no botão, inscreva-se aqui no canto, deixa, fica por dentro dos próximos vídeos aí, e é nóis. Enfim, eu vou ficando por aqui, um abraço, vocês são foda, tamo junto. Tchau! Existe mais de mil lugares pra se perder e a gente virar.